Mercado Big Oferta. Nossa família cuidando da sua família. Nesta quarta e quinta, no Clube de Descontos. Ovos brancos bandeja com 30 unidades, R$12,59. Cebola nacional, quilo R$3,75. Batata inglesa, quilo R$2,86. Patinho, quilo R$31,93. Chan, quilo R$32,82. E lagarto plano redondo, quilo R$30,69. Ofertas válidas para esta quarta e quinta. Mercado Big Oferta.